Fala, galera! Galera, eu comprei o tão famoso Espetoflex, aquele espeto que já gira aqui, ó, não precisa de churrasqueira física, e você leva para qualquer lugar, e eu vou testar para ver, né, como que ficou. Já tirei da embalagem, já chegou aqui, já quis saber. Na verdade, eu não comprei o espeto completo não, tá, galera? Eu comprei só a base giratória, né, que vem a opção com espeto, ou só a base. Eu comprei só a base, o espeto aqui eu tirei, de um que eu tinha aqui, eu tirei o cabo de madeira e adaptei aqui. Vou mostrar para vocês aqui, ó, como que é fácil. E fazer o teste mesmo ali para ver se ele vai girar e se não vai precisar de eu mexer, fazer a carne assadinha. Tá aqui, ó. Aí, galera, ó. Ele desconecta fácil, deixa eu segurar aqui, ó, e mostrar para vocês, ó. Desconecta fácil aqui, ó. Aí você pode estar trocando espeto. Esse espeto aqui é meu aqui, que eu já tinha em casa, um espeto comum. Eu só arranquei o cabo de madeira e coloquei aqui. Mas quem quiser comprar, pode comprar essa base giratória, mais o espeto original dele. Então, vou mostrar para vocês a minha churrasqueirinha, onde eu vou fazer meu churrasco hoje. E testar o meu produto, né, que eu comprei. Há muito tempo que eu queria, acabou chegando aqui agora e já vou testar. Aí, galera, minha churrasqueirinha é muito simples. Tá aqui, ó, uma pelinha aqui de lajota, o carvãozinho ali já tá aceso, né? O tempo hoje tá para chuva. Se não atrapalhar meu churrasco, tá bom. Então vamos lá fazer meu churrasco no espeto que gira. Aí, galera, já fiz meu espeto aqui, ó. Minha carninha temperada. Agora bora lá pra churrasqueira e vamos ver como funciona, hein? Vamos colocar aqui, ó. Ó. Eita, deu a medida certinha. Ó. Só que essa base aqui tem que ficar apoiada aqui. Então só chegar um pouquinho aqui pra trás. Deixa eu ver aqui, peraí. E tá aí o espeto girando, galera, aí, ó. Rapidinho, churrasqueira montadinha, ó. E vamos deixar aí agora sozinha, né? Pelo um tempo, vamos ver o resultado. Com certeza vai assar, né? Temperatura de fogo tem. Girando a velocidade boa aqui, ó. A velocidade que tá girando tá ótima aí. E vai ser meu churrasco de hoje. Uma hora depois. E aí, galera. Meu espeto ficou já assadinho. Top, agora tirar e comer. Show de bola. Então o negócio aqui é bom mesmo, ó. Isso aí você pode levar pra roça, pra praia. Eu comprei a versão com tomada, mas tem a versão a pilha. Ainda vou trazer a versão a pilha. Não comprei que eu não achei. Mas diz que tem a versão a bateria, que é melhor ainda. Que dá pra levar pro lugar remoto. Tá aí, ó. Girando, girando. Não precisa vir ficar olhando toda hora. Se gostou aí, ó, deixa aquele like, comentários no vídeo, para mais vídeos como esses aí, galera. Fui, agora deixa eu comer meu churrasco, né?